Olá, bem-vindos à Biblioteca Municipal de Sesimbra. Aqui estamos nós na nossa sala do conto para mais uma história. Hoje trago-vos Lobo Grande e Lobo Pequeno. Esta história foi escrita por Nadine Brun-Cosme e foi ilustrada por Olivier Talec, é da editora Livros Horizonte. O Lobo Grande vivia ali desde sempre, debaixo da sua árvore, no cimo da colina. Um dia chegou um lobo pequeno. O lobo pequeno aproximava-se e o lobo grande teve um bocadinho de medo que este fosse maior do que ele. O lobo pequeno trepou a colina e o lobo grande viu que afinal ele não era assim tão grande, era mesmo pequeno. Ficou mais tranquilo. O lobo pequeno ficou ali o dia todo, debaixo da árvore, no cimo da colina. E agora eram dois, mas não falavam. Às vezes olhavam um para o outro, de soslaio, mas sem maldade, mas não falavam um com o outro. Veio a noite, o lobo pequeno continuava ali. Quando o lobo grande se foi deitar, o lobo pequeno também se deitou. O seu pequeno nariz estava a tremelicar, parecia que estava a ficar com frio. E o lobo grande tapou-o com a pontinha do lençol de folhas que tinha feito. De certeza que chega para tapar um lobo tão pequenito, pensou. Na manhã seguinte, o lobo pequeno ainda lá estava. O lobo grande trepou à grande árvore para fazer os seus exercícios, como era habitual todas as manhãs. E o pequeno foi atrás. O lobo grande teve medo por instantes de que o lobo pequeno trepasse melhor do que ele, mas não aconteceu. O lobo pequeno até caiu e pronto, teve que tentar 2 vezes subir àquela árvore tão alta. É bastante corajoso este pequenote, pensou o lobo grande. Antes de voltar a descer, o lobo grande apanhou alguma fruta para o almoço. Apanhou um bocadinho mais do que costumava apanhar. O lobo pequeno depois desceu atrás dele, mas não tinha apanhado nada. O lobo grande comeu então 2 grandes laranjas e depois empurrou um prato com algumas frutas para o lobo pequeno. Depois do almoço, o lobo grande foi dar o seu passeio, como também era habitual. Desceu a colina, depois olhou para trás. O lobo pequeno continuava lá, debaixo da grande árvore. Epá, ele é mesmo pequeno, pensou o lobo grande. Atravessou o vasto campo de trigo e voltou a olhar para lá. O lobo pequeno era ainda mais pequenino, tão pequenino como se fosse assim um pontinho muito distante lá ao fundo. E era preciso ser-se um lobo grande para saber que lá ao fundo estava um lobo pequeno. À noite, depois de regressar da floresta, o lobo grande, quando olhou para debaixo da árvore, já não encontrou lá o tal pontinho pequenino. Se calhar ainda estou muito longe, pensou. Mas à medida que se aproximava e que chegava cada vez mais perto, continuava sem ver nada. Que estranho! Não me lembro daquele lobo ser assim tão pequeno. Pela primeira vez, o lobo grande ficou preocupado. Subiu a colina mais depressa do que era habitual. Olhou para debaixo da árvore, mas não estava lá nada. Nem grande, nem pequeno. Estava tudo como de antes, com uma única diferença, é que agora o lobo grande estava triste. Pela primeira vez naquela noite, o lobo grande não comeu nem dormiu. Estava ali à espera. Olhava e esperava. Pela primeira vez, ele pensou que um lobo pequenino ocupava um grande espaço no seu coração. Na manhã seguinte trepou à grande árvore, mas não fez exercícios, como era de costume. Apenas olhava. E olhou durante muito tempo, mais tempo do que aquele que pensava que fosse capaz. Esperou, olhou e nada. Começou a pensar que, talvez se o lobo pequeno voltasse, que ele lhe daria um cantinho maior do lençol de folhas. Sim, era boa ideia. E se calhar também lhe podia dar mais laranjas. E se ele quisesse, também podia trepar a árvore em primeiro lugar.
Pensou nisto e muito mais. E o tempo foi passando e de repente, lá ao longe, apareceu um pontinho assim muito pequenino. Ai, oxalá que seja ele, aquele pequenote, pensou o lobo grande. E o seu coração batia de alegria. Batia cada vez mais forte. Era a primeira vez. O lobo pequeno começou a aproximar-se, subiu a colina e sentou-se debaixo da árvore. Onde é que tu estavas? Perguntou o lobo grande. Por ali, respondeu o pequenote, mas sem apontar para nada. É que eu fico assim, sem ti eu fico aborrecido, disse o lobo grande, com uma voz pequenina. Eu também, respondeu o lobo pequeno, enquanto encostava a sua cabeça devagarinho no ombro do seu novo amigo. O lobo grande, bem, ele agora sabia que o lobo pequeno estaria ali para sempre. E Vitória, Vitória, até à próxima história.